Tá. Pelo Brasil, Rodrigo Pessoa montando Dalida. Dalida é uma égua que o Rodrigo já está com o Rodrigo desde o ano passado e ele tem obtido bons resultados com essa égua. Vamos ver como é que ele vai nessa prova ao cronômetro, a 1,50 m, qualificativa para o Grande Prêmio Rolex de sábado. É uma prova que faz parte da terceira semana do Winter Equestre Festival em Wellington. O Rodrigo vem bem. Passou bem o duplo. Passou bem a vertical de testeira. O pessoal está fazendo bastante falta. Vamos lá, Rodrigo. Passou bem nesse duplo também. Muito bom. Está indo para a parte final do percurso. Está indo para a linha final. Passou o duplo. Está aí. Zerou.